Olha, antes de mais nada, queria cumprimentar todos os presentes, agradecer muito a vossa presença e dizer que é com um genuíno prazer e satisfação que no Espaço Mira e o Mirapol recebem estas três exposições dedicadas aos 40 anos da independência do Sul. Acho que era difícil concentrarmos no mesmo momento três exposições tão diferentes, mas que ao mesmo tempo se complementam de uma forma tão feliz. Por outro lado, pessoas que nós conhecemos de lugares completamente diferentes. O Alfredo Cunha, por relações familiares mais ou menos longínquas, mas muito próximas, para além, obviamente, do usufruto que fazemos do trabalho fotográfico que ele vem desenvolvendo há muitos anos. O José Maia, olhem, porque sim, porque é amigo deste tempo, mas a gente já se esquece, até porque, por relações também familiares, com relação com a minha irmã mais nova, pronto, já convivemos com o Maia mesmo antes de o conhecermos, e ao diretor artístico do Espaço Mira, que tem permitido tantos e tantos dos nossos sucessos convosco, connosco. E depois a Moira Forjás, há assim coisas que acontecem que são extraordinárias. No ano passado fomos a Moçambique com o José Maia, para nós era um regresso, porque tínhamos lá estado há 5 anos levando o Douro até Moçambique, através do Instituto Camões, e desta vez acompanhando o Maia num retorno a uma terra mítica da sua infância, a Nampula, que ele deixou com 6 anos. E uma vez, na ilha de Moçambique, no Jardim dos Aloés, e aqui fica o nosso imenso obrigado ao Bruno e à Judite, que nos acolheram nessa sua casa reabilitada, belíssima, nessa ilha extraordinária, eles convidaram a Moira Forjás para um pequeno almoço connosco. Pensando que, sendo nós amantes todos da fotografia, gostaríamos de conhecer a Moira. E naquele pequeno almoço criou-se imediatamente uma relação, uma proximidade, uma intimidade, que a outro dia estávamos na casa dela, a lanchar, a conviver com o seu neto, e daí surgiu o projeto que era vamos comemorar os 40 anos da independência de Moçambique, precisamente com estas três, com estes três autores. Portanto, temos no Espaço Mira a exposição do Alfredo Cunha, os dias da independência. Aqui no Miraforum, a exposição da Moira Forjás, Moçambique, 1975-85. E no Armazém 4, a exposição do José Maia, que faz parte de um grande, longo projeto, que esperemos que se continue a projetar, de todos os bons projetos assim são no futuro, o Aliaba, uma parte, um momento do Aliaba. E nós temos tido muitos momentos felizes no Mira, somos uns felizardos por isso, mas acho que este, por toda esta carga afetiva, por todo este significado político, social, mas muito fundamentalmente emocional e afetivo, queremos agradecer muito, muito, muito aos três, não esquecendo, claro, o Vasco Ribeiro, que acolheu o nosso convite para mediar esta conversa. Portanto, muito obrigada a vocês, muito obrigada a vocês todos que estão cá. E depois, no fim, acho que valeria a pena rever ou ver as três exposições que fazem todo sentido, as três juntas, não só pela independência de Moçambique, 40 anos. Muito obrigada. Muito boa noite então e obrigado, e não posso deixar de agradecer o convite que o Espaço Mira me fez. E na altura, quando a Patrícia me liga a fazer o convite, eu disse, mas o que é que eu vou fazer no meio daqueles três monstros? O que é que eu tenho a ver? Qual é que a relação que eu possa ter? Eu sou, toda a minha vida fui comunicador, trabalhei e ajudei instituições e empresas a comunicar, é a minha área de formação e profissional. E nos últimos anos, como professor da Faculdade de Letras, tenho vindo a ajudar uma série de alunos a seguirem carreira de comunicador, como comunicar não só empresas, mas também arte, cultura. E a razão pela qual foi evocado pela Patrícia para me convidar é porque souberam que eu ia regularmente a Moçambique. E é um facto, eu tenho a felicidade de mais ou menos 3 em 3 meses
ir a Moçambique e ficar lá 3 meses. É a razão, aliás, desde 2010. É um. Foi a razão de ter, por exemplo, na base de eu acabar o meu doutoramento. Porque consegui, com esse trabalho, fazer só 3 pequenas coisas: dar aulas, fazer o doutoramento e ir a Moçambique, 3 em 3 meses. Por isso, como devem compreender, o resultado foi ótimo. É ótimo. Só que na altura eu questionei o convite, porque eu dizia: meu Deus, mas eu não conheço a parte mais bela de Moçambique, segundo os próprios moçambicanos também dizem, que é o sul de Moçambique, nomeadamente a zona da Zambésia, Nampula e até mais a norte, Cabo Delgado. Eu conheço muito bem, e tenho a felicidade de conhecer muito bem Tete, o interior mais de Moçambique, seco, e tive a felicidade também de conhecer o extremo, que na altura era usado no Estado Novo, sem pleonasmos, sem eufemismos, perdão, a ditadura, durante o período da ditadura, que na altura nós dizemos Estado Novo, porque é, e parece um eufemismo daquilo que era, uma ditadura. E havia uma zona chamada Zumbo. Zumbo é uma aldeia perdida, desligada de Moçambique, onde a população fala Nyungwe, que é a língua das muitas línguas e dos dialetos moçambicanos, perdão, que faz fronteira com o Zimbábue e com o Zaire. E foi das viagens que eu tive melhores da minha vida. O poder andar durante 3 dias para chegar lá, de Tete ao Zumbo, e pernoitar e conhecer uma série de pequenas povoações e com tudo aquilo que é a cultura daquela província moçambicana. Mas pronto, eu não estou aqui para saber falar, só como justificação porque eu estou ao pé destes montes. É para mim uma honra muito grande. Eu conheço, em particular, o trabalho, perdão-me os outros artistas, mas conheço em particular o trabalho do Alfredo Maia, de quem sou admirador também. Como? Alfredo Cunha. Alfredo Cunha, sim, desculpa lá, Alfredo Maia era o homem do sindicato. Desculpa, né? Estas trocas, José Maia e. E começava por. Nesta conversa, que será nossa, e esse é que salvo o desafio, começava então por perguntar à Moira se o Moçambique de hoje e o Moçambique de que nós temos e que vemos hoje no seu trabalho é o mesmo de há 40 anos atrás. Isto, por acaso, eu podia dizer sim, porque eu já não estou a viver na cidade, eu estou a viver na ilha de Moçambique, onde é que eu comecei a fazer os trabalhos em Moçambique. Comecei a fazer algumas destas fotografias na ilha de Moçambique. Então era uma paixão e isto não mudou nada, absolutamente. Pelo contrário, em certos modos, para mim, estar neste momento, neste edifício, é uma déjà vu, de certo modo, por causa de pedra. Eu vivo numa casa de pedra, que não é muito comum em Moçambique, porque as casas são de bloco, ou foram feitas há 100 anos atrás, enquanto a ilha é um lugar é muito diferente por causa do facto de ter 500 anos, não é? E então não é muito diferente para mim. O centro eu não vou porque mudou tanto e que eu não gosto. Então perdeu muito fascínio que eu tinha para Moçambique desde pequena. A primeira vez que eu fui a Moçambique foi em 57. E com os meus pais, e ficamos lá durante algum tempo. E este Moçambique foi um Moçambique colonial, mas eu tive o privilégio, desde muito cedo, conhecer a Moçambique e o seu povo, este povo que está aqui, em 60. Eu tenho uma vida um pouco diferente. Eu fui um pouco ativista, podemos dizer, envolvida na política. E eu fui a primeira vez a Moçambique, com 20 anos, a levar mensagens políticas entre algumas pessoas que, por acaso, não estão neste lote, mas tenho outras fotos, por exemplo, aquele senhor ali com a deitado com o gato,
chama-se John Slovo. John Slovo era um político da África do Sul e a mulher dele era Ruth First, foi assassinado em Moçambique em 82. Então eu não apanhei independência em Moçambique. Eu fui para a independência em Moçambique. Eu estava a viver num outro sítio naquela altura. Então, visualmente, eu comecei a tirar fotos de Moçambique em 60. Talvez fotos mais interessantes do que estas, mas completamente. Quando eu estava a tirar as fotos, estava a mostrar a pobreza, a tristeza, o horror, todas estas coisas que eu encontrei no tempo colonial, não é? Que eu encontrei, não era só isto. Então, não sei comparar um lugar de 40 anos atrás, mas estas fotos para mim, fotografia para mim, sempre foi... Eu não consigo tirar uma foto nunca, nem tocar no como chama isto? No disparador. Disparador, sem saber que é esta foto que eu quero tirar. Então, são fotos para mim muito intimistas, não é? E esta aqui é Moçambique para mim, por exemplo, não podia voltar a viver na cidade, mas preferi viver com as realidades na minha frente, não é? Que na ilha de Moçambique que eu conheço, que não mudou muito. Eu acho que algumas das fotografias de ilha podem ser tiradas de novo com destas câmaras digitais. Porque não mudou. Então, a sua questão é, para mim, como fotógrafa, não mudou, porque eu sempre lidei muito com o povo e estas fotos principalmente são de pessoas. E porquê gente e não paisagem? Sendo que a paisagem ainda não sabia que é também. Nunca interessei. Eu gosto de ficar a ver a lua e gozar, nunca pega numa câmera e fotografar. Tanto como estou com uma paisagem maravilhosa, eu fico contente só ver a paisagem. Enquanto, eu tenho que ser honesta, muitas destas fotos fazem parte de um trabalho. Por exemplo, os mineiros moçambicanos, estas aqui, era um trabalho que eu fui fazer sobre eles. Até fiz um filme também, porque eu fazia cinema, sobre os mineiros. De Moçambique foi a primeira vez que eu fui, depois foi a segunda vez e a terceira vez e tinha fotos suficientes para fazer aquele primeiro livro. Mas também foi mais a reportagem. Então, posso dizer que eu sou mais o storyteller, não é? Storyteller. Então, como está exibida aqui, talvez, como não estava aqui na hora de pôr, é uma mistura. Eu gosto, não estou a dizer, gosto muito, mas não são, alguns não são, não têm nada a ver um com os outros, não é? Eu nunca tive um telelens, sempre filmei com teleobjetivo, sempre filmei com 105, era mais comprido que eu tinha, e com câmera normal. Então, as minhas fotografias são negativo inteiro, eu não tiro pedaços. Eu sou muito exigente. Se a fotografia não me agrada, eu não me ponho, não uso. Então, o que é que mais posso dizer sobre as minhas... Sabe que as fotógrafas não gostam de falar sobre as fotografias. Não é verdade, é muito difícil. Eu aprendi muito jovem com o fotógrafo Sam Haskins, grande fotógrafo que está aqui também neste livro.
na Câmara Escura. Comecei com ele eu fiz belas artes, não é? Então aprendi a usar pincel. Então era só tirar e remover as coisas que ele queria, não? Tira este livro, ponho isto aqui, então com retoques. Eu fazia retoques, depois aprendi a fazer... Ele era fantástico, ele sabia fazer nítido, sabia puxar o filme, fazia fazer com grão, sem grão, tirar. Aprendi imenso com ele, como fotógrafa, na Câmara Escura. E depois tive vários grandes professores. Tive um grande alemão, que neste momento é muito famoso no mundo, chama-se Jürgen Schadeberg. Ele era terrível. Eu fui fazer vários trabalhos com ele, aliás, riots, manifestações e tudo isto, muito antes disto. Estou a falar de quando eu era estudante. E depois, finalmente, um grande fotógrafo que chama-se David Goldblatt, que neste momento é considerado vivo um dos melhores fotógrafos, foi receber vários prémios de Cartier-Bresson, de várias coisas. E então posso dizer que eu tive sorte de estar a trabalhar sempre com grandes fotógrafos. Os nossos trabalhos são todos muito diferentes. Eu era a única mulher fotógrafa durante muito tempo. Eu nunca conheci outro branca em África. Onde? Desculpa. África do Sul. Comecei na África do Sul e depois em Moçambique. E quando saí de lá, depois da Samora, porque a minha estadia naquela altura, eu voltei várias vezes, mas a estadia de viver lá como fotógrafa acabou com a morte de Samora. Eu não voltei depois, 8 anos eu estive fora antes de voltar a Moçambique. E tentei outra vez fazer fotografia, mas ou ia para jornalismo aqui, não dava. Primeiro não encaixava, mulheres também, não sei, naquela altura era difícil. E deixei de fazer e fiz muito poucas fotografias aqui em Portugal, porque eu tive que fazer uma outra vida, sobreviver, não é? E fotografia não era as melhores opções naquela altura. E não voltei para Moçambique. E depois vêm estes digitais, não é? Que eu não atinei com eles. Tive problemas e agora estou velha, não posso pôr a óculos e não poder assim, depois tirar foto, é uma confusão. E tenho que começar de novo. Eu tenho fotos, mas eu nunca tirei fotos a cores, para já. Sempre vi luz. Eu penso que nas minhas fotografias tem muita influência de contrastes, de luz. Eu vejo luz quando estou a fotografar. Ou sem luz, como aquela da Maria Makeba, não é? Atraí-me de facto de só ver ela e o resto ser preto. Este aqui me atraiu. Então, eu tenho pena que eu não fui homem e podia ter deixado os filhos em casa e ir dizer tchau, tchau, volta daqui a 6 meses, não é? Porque eu tenho uma viagem a fazer. Mas eu fui mãe e então estas coisas, e stepmãe, madrasta também, então eu não dediquei completamente a fotografia em termos profissionais, mas tiro muitas fotos, não é? Como qualquer pessoa que gosta de imagem. Eu não estou a ver... Okay. Nós voltamos já, eu acho que também vamos já fazer perguntas. Pensava fazer uma pergunta em forma também de provocação ao Fred, não o Maio, mas o Cunha. E achas que os portugueses, os moçambicanos já estão reconciliados com os portugueses? Eu acho que os moçambicanos nunca tiveram zangados com os portugueses. Sempre me senti muito bem. O teu trabalho representa ali uma dor muito grande na altura? Vamos lá ver, Lucas. O meu trabalho representa a ruptura.
não é a abertura, representa a independência. Houve uma guerra por aquilo. Houve uma guerra pela independência. Não se pode dizer que nós tínhamos perdido a guerra, não, não perdemos, nós só perdemos a guerra na Guiné, mas eu posso voltar um bocadinho atrás e remeter. Quando foi a inauguração desta exposição, eu falei sobre exatamente a questão que eu pus foi o que é que significou para mim aquilo, a independência de Moçambique. É que, de facto, eu sempre fui um militante anticolonialista, sempre defendi a independência dos colónios, mas eu já disse isto, há aqui muitas pessoas que já ouviram isto, mas pronto, eu volto a repetir. No momento em que desceu a bandeira portuguesa e subiu a moçambicana, naquele segundo, as coisas, é um segundo terrível, porque nesse segundo estás num país e no segundo a seguir já estás noutro país e não mudaste de sítio, percebes? Isso para mim foi uma coisa, eu era um miúdo com 21 anos e isso foi uma coisa terrível, porque todas as minhas convicções ficaram abaladas. Percebes? Pensamos nos moçambicanos. Não, mas nunca senti. Para eles, mas nunca senti que houvesse hostilidade para com os portugueses. Então hoje não sente. Não, o que se sente, às vezes o que eu sinto em Moçambique, e senti, é que eles acham que nós saímos depressa demais de Moçambique. E isso, eles sentem-se abandonados. Eles dizem, vocês foram-se embora e deixaram-nos aqui. Isso eu já ouvi muitas vezes em Moçambique. Olha, vou-te contar um episódio. Só se dava uma grande discussão aqui, não é? Não, mas espera. Mas é que eles queriam ser independentes, mas não queriam que nós nos... Isso é que é a grande questão. E eu às vezes vejo pessoas a mentirem com quantos dedos têm na boca, a ser, 25 de Abril foi terrível, nós ficámos sem... Não, não é verdade. O que foi terrível foi o regime anterior não ter resolvido a questão colonial durante 13 anos de guerra. Teve tempo para o fazer e não o fez. E mesmo assim, apesar de tudo, e eu participei em operações militares, participei como fotógrafo, não como militar, em operações militares portuguesas, e vi coisas terríveis, e nunca senti que os moçambicanos nos odiassem. Ou nos... Nunca senti. Não, não senti isso. Não senti. Eu posso dizer que em Angola não sinto a mesma coisa. Não, é diferente. Posso dizer também. Mas Moçambique é um sítio especial. E isso sente-se. Os moçambicanos são muito sentimentais. Completamente. E sentam-se muito, até na ilha, por exemplo, eu sinto isto. São muito sentimental, muito apreciador. Eles realmente não queriam que desaparecesse o tanto português que desapareceu, os médicos, os professores e tudo isto que desapareceu um dia para o outro, não é? Não gostaram, podemos dizer, que as pessoas fizeram por escolha, não é? Não gostaram, ou tinham medo, ou qualquer coisa, mas eu vivi, no princípio, ali. Hoje há um choque de gerações, não é? As pessoas mais velhas falam até com alguma saudade dos portugueses. Interrompam-me, digam, comentem. Se quiserem, não vale a pena. Deixa-me só contar uma coisa a propósito de saudade. A propósito de saudade, vou-te contar uma coisa que se passou comigo e com o César Camacho na cidade da Beira. O consulado português na cidade da Beira é num promontório que entra por mar adentro. É assim, pronto, e está lá o consulado, está a bandeira. E ao domingo de manhã, as pessoas mais velhas vão fazer piqueniques ali. E isto passou-se em 93, na altura em que havia guerra civil, que havia falta de tudo, havia falta de alimento, havia falta de tudo, não havia abastecimento como deve ser. E que ao domingo de manhã nós notámos que havia sempre ali muita gente a fazer um piquenique. Então, eu fui lá e perguntei o que é que eles estavam ali a fazer. Eles disseram, estamos aqui a olhar para o mar, estamos a ver a bandeira portuguesa e a pensar que estamos em antigamente. Mas, isto pode parecer muito reacionário. É. Mas não é. Mas não é. É sentimento. Não, é sentimento. Porque
Uma das pessoas que estava lá era o vice-governador, que era um militante da Frelimo. E eu disse, então, mas isso não é um bocado. Não, vocês estão enganados. Nós, aquilo que temos pena é que os portugueses tenham ido embora da maneira que foram. Era isso que eu estava a dizer, é um choque geracional. Os mais jovens, deixa-me só dizer isto, eu juro que até para abrir a discussão, porque acho que isso é interessante, eu acho que temos que voltar ao trabalho e ao vosso trabalho, mas isto é um tema crucial na relação com Moçambique. E hoje, 3 em 3 meses, cada vez que vou lá, fico 15 dias, e aquilo que se sente é, os que são filhos da liberdade, e aqueles que são filhos de Moçambique, é 100%, que já nasceram num período pós-colonial, tudo bem, compreendem o português, quanto o português enquanto cultura e de união de todo aquele imenso povo, porque as pessoas do norte de Moçambique e do sul são completamente diferentes. O que une aquele país é o português, é a língua portuguesa, porque senão eles não se entendiam. Até se conta a história, que muitos de vocês já devem ter ouvido falar, que a primeira Assembleia Constituinte em Moçambique, quando começaram a vir os representantes, os deputados, a falar o dialeto local, não se entendiam. E na altura a necessidade de se ensinar português a esses representantes da República Moçambicana. Por isso o português ali funciona como espinha dorsal de... Agora, o que eles não gostam é de ouvir falarem lusofonia. E aí voltamos ao tema de uma hora atrás sobre o peso e a propaganda do António Ferro, eventualmente nessa área. E sim, eu acho que esta geração, os mais velhos, lembram-se de com soldados portugueses, e eu estou à vontade porque eu, por um acidente de meses, não sou filho da liberdade, porque sou de 73, e estou à vontade, nunca tive ligação nenhuma à África, nem os meus pais, nunca. Mas, no entanto, sempre senti um apego muito grande à África, e a primeira vez que fui a Santo Meio Príncipe, senti isto, muito mais do que em Moçambique. Em Santo Meio Príncipe é que se sente a necessidade ou a saudade de porque é que se foram embora. Aí é muito mais do que em Moçambique, porque a geração mais nova acha que tem outro caminho a seguir. E até tem a ver com a forma como eles falam. Falam mais inglês do que português, mas está aberta aí a discussão. Amiga, eu queria dizer uma coisa, que é o seguinte, eu estou à vontade para falar, porque nunca estive nessa África, nem em Angola, nem em Moçambique. E portanto, não estou à vontade. A questão é que a discussão não pode ser feita em termos emocionais, das nossas memórias. Quando se fala, foram demasiado rápido, né? Sim, uma transição rápida. Tem a ver com uma questão que é fundamental em qualquer processo de colonização, que é de retirar uma estrutura pré-existente, e a colonização é a ocupação política, social, etc. Vamos colocar uma série de estruturas, fazer tábua rasa, na tábua rasa normalmente isso acontece com deslocação de populações, e coloca-se lá um outro sistema. Quando foram muito rápidos, é porque justamente não fizeram a passagem. Se nós passarmos isto para o meu caso, para os nossos casos, que é alguém que se vai embora e não passa o testemunho, dá uma grande baralhação. Portanto, quando se fala disto, não é o problema, ai que eles eram tão queridos, ai que amorosos que nós éramos. Não, estou a dizer, peço desculpa só por fazer esta interpelação, porque de repente estamos num caso emocional, que a gente entende que a mesa o tenha, que também partilha com um certo tipo de discurso muito dominante, hegemónico, que foi feito durante o período do Estado Novo, e que nos impede justamente de uma possibilidade de análise histórica e de identificar situações, e ficamos um bocadinho neste magma fantástico para os nossos integrantes, para as nossas vidas, que é dos afetos e das emoções, ok? Mas falar disso, ou a nossa abordagem, que é um bocadinho recorrente, não é? Que é dos afetos, e eu realmente os nossos afetos, o mundo dos afetos é o mundo dos afetos, mas portanto, nós saímos rapidamente porque não sabemos dizer politicamente o processo de descomunicação, quer dizer, esse processo foi bora lá alargar para... Portanto, é este, eu acho que esse é um grande problema. Portanto, se foram rápidos demais, estão-nos a dizer claramente, do ponto de vista político, que foram realmente irresponsáveis.
E é dessa responsabilidade e não dizendo, ai, gosto muito depressa sem despedir de dar-me um beijo. Não é isso. Quer dizer, não é? Peço desculpa pela caricatura, mas eu acho que recorrentemente nós entramos muito nesse tipo de discurso. Deixa-me só responder isso. Diga. Uma das coisas que eu tinha dito, nem quando disse isso, foi que esse problema político da colonização devia ter sido resolvido durante os 13 anos de guerra colonial. Mas também na descolonização, quer dizer, há não, na descolonização não havia tempo, porque saíram 300 mil homens das três guerras no espaço de 8 meses. Eu assisti à independência de Angola, da Guiné, de São Tomé e Príncipe, de Moçambique, e posso dizer que o que aconteceu ali foi uma precipitação, porque aquele processo não era para durar aquele tempo. Mesmo a FLU queria mais tempo de transição. Não estavam preparados, não havia quadros. E queriam cerca de 5 anos de transição. Claro. Os militares portugueses é que disseram, nem pensar, nós não ficamos cá nem mais. Mas o que eu gostaria aqui sobre estabelecermos uma fronteira, que é o universo das emoções e dos afetos, daquilo que é a dimensão histórica e política da cidade, que carece, quando digo isto, que carece justamente, infelizmente, tem havido trabalhos nos últimos 10 anos. 8 anos, fundamentais e fundamentais para nós, para a sociedade, para podermos ter alguns elementos para pensar essa questão. O nosso grande problema é que nós não temos elementos históricos, sociais, para poder pensar, não temos modelos para pensar. E isso é que é grave. Metermos sempre no caldo dos afetos são sempre sinuosas e problemáticas. E desse ponto de vista, eu acho que os trabalhos dos artistas, concretamente o trabalho de vários artistas, eu acho que aí, e queria fazer esta ressalva, que é o seguinte: enquanto algum trabalho dentro da academia que é feito, mas que acaba a ficar muito dentro da academia a falar para ela própria, quem tem posto isto no espaço público tem sido os artistas, incluindo, obviamente, os da literatura. E, desse ponto de vista, os artistas plásticos, visuais, têm sido os aqueles que têm contribuído para uma reflexão alargada dessa questão. Pode ser a fotografia, obviamente, e o trabalho dos artistas contemporâneos, sem sombra de dúvida. Nunca mais eu queria dizer só. Não, eu só queria dizer uma coisa muito simples. Nos outros decolonizações em África, havia, não precisava tanto de transição, porque havia governos. Claro. Neste particular, eu estava lá, quando de repente não havia nada, nem ministros, nem palácios, nem nada. Absolutamente nada. E foi por isto que houve muitas precipitações, porque tiveram que inventar, em uma questão de pouco tempo, uma nova país inteirinho, burocrático, com aeroportos com imigrações, com isto, com aquilo, que não havia nada disto, porque era Portugal. Era Portugal. Enquanto, por exemplo, em Zimbábue, o Zimbábue não foi colonizado. Nós éramos subjects of indirect rule. E houve tudo. Os correios, a burocracia. Chamada indirect não rule. Tinha que, não tiveram que fazer, levantar um dedo para fazer Isso mesmo. Está aqui melhor intervalo que não podia ser para o José Maia, que hoje também tem um trabalho, e Manuel, que assina com a Manuela Santos Maia, perguntava que o teu trabalho também tem esta emoção toda, este choque de voltares ao teu Moçambique, isso representa, sentes? Sim, conta com todas essas emoções, uma subjetividade.
é um projeto. Há pouco a professora Manuela apresentou assim de forma geral. É um projeto que iniciei em 1999. Na altura ainda estava a estudar na Faculdade de Belas Artes do Porto e a minha avó tinha falecido. E entretanto dei conta que ela era a única pessoa na família que falava, digamos, partilhava as suas memórias de Moçambique. Eu nasci em Moçambique, vim para Portugal com 6 anos e já viemos bem depois da independência. Parte da família ficou lá, o meu pai ficou lá, até a década de 80 e alguns tios até a década de 90. Digamos, relativamente ao tal retorno, até ligeiramente atípico. Contudo, na década de 90, dei conta que era a única pessoa que partilhava essas histórias. E havia um silêncio enorme, generalizado. E quando ela faleceu, passado um mês, eu sentia a falta, digamos, dessa ligação. E pela primeira vez dei conta dessa necessidade de primeiro registar essas histórias. Claro que nesse processo de registar, né, que é um processo de rememoração, estava a acrescentar coisas que não eram propriamente verdade, uma. Daí depois ter que investigar um pouco sobre a questão da memória. E depois olhar para aqueles objetos que de alguma forma representavam um outro lugar. Eu nasci em Nampula, é a província de Moçambique, e no passado chamava-se precisamente Moçambique. E em termos culturais é muito particular. E aqueles móveis, é Macua, precisamente, temos aqui uma Macua. E aqueles móveis davam conta de uma miscigenação, eles se interessavam. Eram indo, ou luz, ou afro. Outra situação que para mim foi importante, para além de registar e começar a inventariar aqueles objetos e ir à procura das fotografias. Meu pai começou a fotografar, não era fotógrafo profissional, um pouquinho mais ou menos, mas o meu avô era construtor e ele fotografava compulsivamente e fotografava também a família. Então o espólio de imagem até é considerado relativamente àquela zona e ao crescimento daquela zona. Falta-me aqui dizer também que o meu avô foi em 39. Para lá primeiro, para Lourenço Marques, para Maputo, e depois só para Nampula, ainda nem era cidade. E aquele espólio dava-me conta daquele lugar. Eram poucas as memórias que eu tinha, mas essas poucas memórias para mim também já representavam. E eu de alguma forma queria dar conta disso. Outra situação que confrontámos com uma ausência de imagens relativamente a Moçambique. Eram poucas as imagens. Eu conhecia poucos artistas, cabe aos artistas também devolver uma imagem sensível do país. Para mim essa imagem sensível contempla também o pensamento, digamos, mais profundo. E na altura, felizmente, estava na Faculdade de Belas Artes, numa rede de amigos, eles, claro, apoiavam a Maia, apoiavam, mas aquilo também era atípico, não tinha com quem dialogar, não é? O tema parece que não existia. Mas, felizmente, no final desse ano, numa exposição em Serralves, a Ângela Ferreira apresentava pela primeira vez um projeto para o caminho da casa dela, mas ainda estávamos no início. E aí parece que senti mais alguém a querer falar. Mas durante muito tempo não existia. Então comecei a recolher tudo, o máximo de informação. E também nasce a necessidade de voltar a Moçambique. Esse regresso, sim, que o meu regresso a Moçambique aconteceu no ano passado. Ia bem acompanhado. A professora Manuela e com o João à frente, e o que está ali é precisamente o resultado, digamos, dessa viagem. Um reencontro com algumas coisas, mas uma descoberta. Aqui só está uma parte, digamos, este projeto
como há pouco falei, está dividida em dois momentos. Um momento que trata de alguma forma do passado e este segundo momento que inicia aqui, que trata desse regresso e contempla imensas coisas. Ali é só a ideia de viagem e as impressões e o ver a nossa experiência de Moçambique. Eu digo que é uma experiência noturna e diurna. Às 4h30, 5 horas já era de dia e às 5 horas já era de noite. Por isso conhecemos parte de Moçambique também à noite. E então a exposição de alguma forma tenta traduzir isso. Mas eu queria que fosse muito impressiva, que desse conta dos cheiros, de alguma forma também das pessoas do lugar. Pronto, mas aqui já me estou a desviar da pergunta, estava a fazer um enquadramento também do ideia é mesmo para desviar, quanto mais desviar melhor. Sim. Mas também na altura, há 15 anos atrás, senti necessidade de outras imagens. Eu conheci alguns artistas moçambicanos, tivemos a oportunidade na Cultura Gesto, vemos uma exposição, Iluminando Vidas, que já conhecíamos pontualmente algum artista moçambicano e aquela exposição dá-nos, de alguma forma, mostra-nos, muitos, e alguns notáveis. Ao longo da década anterior, felizmente, foram vários artistas, precisamente como a professora Valentina estava a falar, foram dando conta, levantaram imensas questões. Digamos, o que estava na ordem do invisível passa para o visível, o que não tinha palavra passa para a palavra e passa a estar inscrito, mas também senti que há muito para fazer. Da mesma forma, continuo a dizer que há muito para conhecer obviamente a Moçambique, 40 anos depois, e o que foram estes 40 anos também. Foi também, e aqui a professora Manuel e o João também me poderão ajudar, foi incrível o encontro com algumas pessoas que requeriam as memórias, né, as imagens do passado, a ausência de imagens do passado, não é? Quer seja para o arquiteto, o investigador, o historiador, e isso também para mim tocou-me imenso. Estamos a falar de imagens, é impossível pensarmos Moçambique sem imagens ou todo este passado. Pronto. Havia muitas outras coisas, poderia dizer que de alguma forma na altura traduziam-se em questões, que era o facto de eu saía pelas ruas de todo o Porto, é incrível, que muitos dos cafés e dos restaurantes têm nomes de zonas de Moçambique, da mesma forma que tem nome de zonas das regiões de Angola, não é? Mas a questão dos cheiros, dos sons, ouvir Zeca Afonso é ouvir música angolana, como está com música portuguesa. E ao mesmo tempo, como é que isto existe, ouvir a Amélia Mujes também e muitos outros. Ou o sobrinho, que na altura tinha editado um belíssimo álbum, que era o Missangas, o João Afonso. E como é que isto existe? Há um conjunto de pessoas que trabalharam e que escreveram isto, e nós não temos consciência disto, não pensamos com isto, como se estivéssemos muito distantes disso. Outra situação que depois ao artista é exigido de alguma forma um ponto de vista, e ele também tem que ter o seu ponto de vista. Lembro-me que quando a determinada altura estava a olhar para o meu sobrinho, que tinha 4 anos, lembro-me de pensar que daqui a uns anos ele não sabe o que é Moçambique e como acontece, muita gente tem, a maior parte das pessoas mais novas, tem pouca informação relativamente a Moçambique. Sim? Sim, há pouca imagem no Moçambique. Há pouca imagem no coletivo, e não é público, há poucas imagens no Moçambique. E eu lembro-me de pensar, bem, como é que será daqui a 40 anos, não é? E eu lembro-me de pensar, bem, gostava de fazer que este trabalho, de alguma forma, pudesse ter esta distância, com 40 anos. Não tendo a distância 40 anos, gostava de ter essa distância 40 anos.
Na altura tentei recolher o máximo de informação relativamente à arquitetura, existia muito pouca informação relativamente à arquitetura, porque existia um livro pequenino. Felizmente, agora estamos numa outra situação. Relativamente à história, estava muito mal contada, a história era muito parcial, e existia sim muitos livros, alguns livros militares, e continuaram, a década anterior, foram muitos militares que escreveram livros e recontaram essa história, mas a perspectiva era militar. E também pessoal, mas faltávamos. Na área, digamos, da literatura, alguns escritores escreveram essa história. Lobo Antunes, Lídia Jorge, o Manuel Alegre, pontualmente, não é? Mas a Lídia Jorge. E no cinema também pontualmente, mas era sempre a questão, digamos, do trauma Botelho, tem um filme belíssimo, que se passa em Lisboa, e Moçambique não, aquele outro lugar está sempre presente. Como é que estamos em Lisboa, a ver Lisboa, e temos sempre um outro lugar, é um filme de uma inteligência incrível. Mas lá está, faltavam imagens desse lugar, e até aí ele é brilhante. Como é que faltam imagens de um lugar que se vê e se sente? Deixa-me perguntar uma coisa aqui, Alfredo, que acabou por passar para a dimensão política e não tanto sobre o seu trabalho. Que é isso mesmo, aliás, o fotojornalismo são instantes e fragmentos da realidade com uma dimensão política muito forte, como se conhece. E tu acabaste por falar pouco de todo desse trabalho. Passaste logo para a dimensão política e não para aquilo que é... Eu acho isso mais importante. Eu em Moçambique, aconteceu uma coisa, e tenho que falar na minha pessoa, porque é uma experiência pessoal, que é assim, tu vais numa aldeia e ouves assim um som branco, não é? E isso é uma coisa que eu sempre me senti, eu em Moçambique, ou em África, eu vou muito à África, sempre me senti português, e penso sempre como português, e penso como... sempre como é que os portugueses estiveram ali, o que é que fizeram, o que não fizeram. Tenho sempre essa perspectiva. Eu sei que é uma perspectiva um bocado redutora, mas pronto, é a minha perspectiva. E penso sempre, o que é que nós podemos ainda fazer ali? Porque nós temos ali um lugar. Ao contrário do que as pessoas pensam, nós temos ali um lugar. E acho que a nossa, inclusive a nossa... a nossa salvação como país até passa a ser ali. Passa, sim. Eu acho que as gerações mais novas, eu acho que foi em Moçambique. E sim, eu hoje, o Estevão está em Moçambique, a tratar de assuntos profissionais, não é? O irmão do João lá à frente. As pessoas, nós cada vez. Só que agora temos que ir de outra forma. Não é? Mas de qualquer forma, por exemplo, eu agora estou a pensar na Guiné, eu tenho ido à Guiné. E que também é outra África. Mas eu vejo a forma como nós somos recebidos ali. Eles esperam alguma coisa de nós. E isso não tem a ver, quando dizem as novas gerações desconhecem. Eu acho que não é bem assim. Não é, não desconhecem. Eles esperam alguma coisa de nós, assim como nós esperamos alguma coisa deles. Aquela ligação, eu estou convencido que não se vai perder. Só que hoje é uma ligação diferente, é uma ligação de países diferentes. Mas existe uma ligação, é um facto. Isso faz existe uma ligação. Existe uma ligação, até porque... E agora posso dizer que o meu trabalho, posso dizer, só para falar, para levantar a pergunta, toda a gente diz, não sei o que, eu 25 de Abril, eu fiz 25 de Abril. Eu considero a independência de Moçambique um trabalho que me fez crescer como fotógrafo e como jornalista. Nem foi o 25 de Abril, foi a independência de Moçambique e o início da descolonização. Porque eu tive a sorte, ou a infelicidade, não sei bem, de acompanhar todo o processo de descolonização. Todo. Fiz durante 15 dias a ponte aérea em Lisboa e aí vinha todos os dias para Luanda. E vi como é que os portugueses saíram da África, nas tais condições, porque não tiveram o tal suporte. Porque tudo aquilo podia ter sido feito de outra maneira, é verdade.
é a revolução. Pois, mas é a vida. As houve descolonização, houve uma revolução, e as revoluções são ruptura. Claro. Se houvesse um processo de transição, era eu gostava só de dizer, eu acho muito interessante o que o José Mário, que disseste, Maio, que é justamente a ausência de imagens e de documentação. Mas isso é próprio dos sistemas totalitários e das ditaduras. Porque a metrópole era o símbolo. É essa a nossa grande questão. Isso é verdade em relação às polícias, é verdade em relação, por exemplo, à história da Primeira República. Isso é verdade em relação à nossa história. E isso é que nos torna deficitários, é isso que nos faz cair no pântano das emoções. Eu acho esse lado, isso é que nos... Porque o nosso grande problema é a ausência. A ausência de discurso, a ausência de imagens e a ausência dessa história. E isso faz que nós, pronto, nós tenhamos, nós enquanto portugueses, independentemente do que é que seja, ali um buraco. O nosso buraco de 48 anos não é aquela coisa de... Há uma ausência de espírito crítico. E que nós sentimos todos nós, qualquer momento, aqui nesta sala, sente isso. Essa débil. E desse ponto de vista, eu acho que a tua intervenção foi, toca na questão essencial, que é a própria das situações. É, a imagem, mais imagem fora de Portugal sobre Moçambique do que em Portugal. Claro. E esta é de propositamente, porque havia mágoas, dores, muitas coisas, embaraços, podemos encontrar muitas palavras, e durante muito tempo era difícil falar de Moçambique aqui em Portugal. Mas imagens existem em todo o mundo. Se vais em bibliotecas, em todo o mundo encontra. Por exemplo, este meu livro, Muy Petit, está em todas as bibliotecas, menos em Portugal. Não está em nenhuma biblioteca aqui. Por acaso. Porquê? É uma das principais... Mas tu vais no Smithsonian, encontras o livro. Vais em todos os grandes museus e não está lá porque é fotografias. Está lá porque é Moçambique. Não é? Não foi escolhido para as fotografias. Foi escolhido. Quer dizer, esta ausência não é uma ausência do real, mas, que não existe, mas é não ser usufruído por aqui. E por isso é que eu considero, e acho que era muito importante nós, no fim desta sessão, vermos esta exposição do José Meia, que só pode ser vista à noite, porque de dia... Portanto, é uma exposição noturna, que é trazer imagens, não do passado, mas do que é Moçambique, que reporta ao passado do José Meia, claro. José Meia, quando vai para Moçambique, vai reencontrar-se com uma memória construída, não é? E nesse sentido, eu acho isso, acho que não quer dizer que elas não existam, quer dizer que as imagens não são, não estão disponíveis. Do outro lado, uma outra coisa ao que estavas a dizer, o branco, nós quando estávamos em Angos... Mas só para dizer que umas coisas estão a mudar. Quando fomos a Angos, que é um sítio esplêndido, mas não passa neste momento a grande linha de desenvolvimento desenhada por outras potências que não o governo moçambicano, e onde estão vários grupo grande de exploração das chamadas areias pesadas pelos chineses, nós andávamos em Angos e os miuditos vinham atrás de nós e diziam China, China, China. Então nós éramos chineses. Porque somos claros como os chineses. E, portanto, ninguém nos disse Portugal, Portugal. Nem Cristiano Ronaldo. Era China, China. E nós não percebíamos. O que é que eles nos estavam a chamar chineses? É que os brancos que eles conhecem naquela zona são aqueles que estão neste momento a fazer a exploração de alguns recursos naturais preciosos. De uma forma terrível. Uma pequena coisa, e depois não vou falar mais. Depois de independência, Samora Machel declarou português uma língua nacional e ele não pensou no facto que ia sair tanta gente português que sabiam falar bem português e podiam ensinar. E este foi uma das grandes inocências dele. Ele pensava, realmente, este é um país português. A maioria das pessoas não falavam português. O povo não falou antes. Muito pouca gente falava português. Ele queria reunir
unir, não é língua, unir o país toda com a mesma língua. Ele não conseguiu fazer isto, porque não havia ninguém capaz de continuar com a língua portuguesa. E esta é uma grande tristeza agora em Moçambique, porque está a desaparecer o português. Está mesmo a desaparecer. O inglês substitui. O inglês está a substituir. Outra coisa que eu estava a dizer, outra coisa em relação às imagens. A falta de imagens é tanto mais grave quando havia serviços de propaganda coloniais. O exército tinha um serviço de serviço cartográfico e fotográfico. O SNE tinha um serviço de informação que fazia uma cobertura exaustiva de tudo o que se passava em Moçambique. Moçambique está fotografado de uma ponta à outra, aliás, estão os colónios todos, e essas imagens não aparecem. Há como que uma tentativa de escamotear aquilo, a nossa presença lá. Deixa-me só comentar isso, que é o caso do que eu não falar. Uma das bases da propaganda é exatamente a simplificação e a generalização. O que eles, qualquer propagandista tenta fazer é simplificar ao máximo a mensagem e generalizar tudo, de forma a que não exista outras realidades ou outras nuances da realidade. Tudo muito centrado numa metrópole. A única imagem, curiosamente, que era propagandeada nesse período era a Corabaça, por ser o grande símbolo. E a praia. E a praia, exatamente, praia. Também é verdade. A Bahia também, de Maputo também era na altura a pérola do. Era do Índico. Falava-se muitas vezes disso. Mas mesmo essas imagens desapareceram. Curioso. Mesmo essas imagens desapareceram. Ias dizer há pouco, e depois nós cortamos, já não lembro entretanto, o que é que nós falávamos. Não sei se gostavam de... Agora temos que dar a palavra. Perguntas, provocações. Já sei que relativamente ao português, não sei se se lembra, professor Manuel e João, estávamos precisamente em Angoche. Lá em cima, no topo, e um menino veio ter connosco porque queria estar perto de nós para ouvir falar português. Sim. Porque queria aprender melhor português. E isso aconteceu também na ilha de Moçambique e no último dia em Maputo. Não é? Porque precisavam de saber português para poder. Trabalhar. E um até tinha estado, era um refugiado, não é? Que bom, tinha estado durante 5 anos em Nampula e que desce depois com o conjunto de 2 irmãos para baixo. E acompanha-nos. O único. Não podia nada, era apenas estar ali e falar português, uma lição. E estávamos no Instituto Franco-Moçambicano, né? E entretanto, em conversa, soube que ele, com um professor, ele ensinava francês e o professor, acho que lhe ensinava inglês, agora não sei precisar. Foi bonita esta troca, apenas estamos a falar de trocas. Nas conversas normais nos moçambicanos, os meus amigos moçambicanos dizem várias vezes que não posso ir beber um copo porque vou jobar. Jobar é trabalhar, job, mas ou então estou busy, ou então ainda é maning nice, ou seja, o maning é uma das expressões mais conhecidas, maning, e que se vê e que é escrito, ou seja, que não é só oral. Mesmo nos spots e nos anúncios televisivos, comprem este produto porque é maning, ou seja, maning nice. E é este risco que a Maria falava também, que nós cada vez mais perdemos a influência portuguesa. Eu gostava muito de ouvir, de receber conteúdos. Ninguém, não estou a falar estou a dizer a população, não fala português. O sonho de Samora é uma tristeza. Na ilha, as pessoas não falam português. Eles falam só Não, aliás, os jovens falam inglês. É isso que eu dizia, Alfredo, era isto que eu dizia. E é chique falar inglês. Eu trabalho, e já agora é a razão porque é que eu ia de 3 em 3 meses, eu desenvolvi o trabalho de comunicação de Corabaça. Moçambique não faz parte da Corabaça.
Faz, é verdade. Gostei bastante do que faça. Se não se falava antes da escolarização, vai-se falar depois português. Apesar do sonho de Salvador Machel ser legítimo. Era legítimo e ele esforçou-se bastante. Bem intencionado. Eu não percebo a estupefação de. Para só poder ficar triste, só por isso. Mas se calhar entra aí a questão que foi falada há pouco pelo Alfredo, sobre o apagar toda a informação cartográfica e histográfica que foi feita pelo setor do exército português. Mas também o apagar da informação moçambicana não faz parte do sentimento sem qualquer tipo de juração, faz parte de um sentimento revolucionário português, extremamente politizado, em que se alguma coisa fosse falada, ou se quisesse perpetuar a memória, viam logo os reacionários e pessoas que viriam, que eram só os listas do Pai Império e do Nepal. A questão portuguesa está aí, o mesmo pode ter que ser feito só connosco, e só por nós. Eu não critico tanto o processo de colonização, eu acho que não tive na história da guerra, história da humanidade. Eu não e uma colonização foi feita depois de uma guerra, não é? Quer dizer, não se vai fazer. É uma revolução. Se a colonização fosse bem feita com 13 anos de guerra, não é? Claro. Falou-se no Zimbábue, história é garantida. No Zimbábue não havia guerra. É um modelo diferente. Não houve uma guerra, não é? Apesar dos ingleses terem que se calhar mais tarde para fazer as coisas, porque na Índia não tiveram tanto, não é? Nem ainda não tiveram tanto, nesse caso. Mas as suas forças, a gente não sabe que claro, isso existe. Mas eu acho que era um pouco mais revolucionária portuguesa que, ao pegar algumas coisas, podia estar a reavivar princípios e maneiras de pensar a política que tinham sido abolidas, não é? Com o 5 de Abril. E se calhar aí é essa falta precisamente de cultura portuguesa e identidade com a aventura que o Sr. Santos fala bem. É que às vezes as coisas não se devem, as pessoas não querem, os portugueses têm um hábito de não querer mostrar certas coisas. Mas eu acho que as coisas podem ter sempre misturadas e não têm que ser politizadas por isso. Também serem mal intencionadas. E é isso que não há cultura portuguesa, mas mesmo que é que Portugal vai passar por isso. E muito mais com esta juventude. Nós não temos, não sabemos tratar e respeitar a nossa cultura. E o nosso passado é a nossa história. E assumi-la como tal. E o desinvestimento que existe. Porque, por exemplo, o Centro Cultural Franco-Moçambicano é muito mais ativo, investe muito mais do que, neste caso, o Instituto Camões. Há um artista plástico moçambicano chamado Vasco Menice, um jovem que até vive na Alemanha e que tem vindo a fazer, que tentou, através do Instituto Camões, fazer lá uma exposição e foi para o Instituto, que vou fazer uma exposição no Instituto Franco-Moçambicano. Porque há, sem dúvida, dos nossos parceiros da União Europeia, uma disponibilidade para investir lá superior à nossa, não é? Isso. A responsabilidade é crise de todos. É tudo. Eu acho que a responsabilidade é nossa, ainda a ser. Estava a falar que há uma subtração, mas é antes e depois. Sim. Sabemos pouco. Aquilo é tão rico. As imagens são tão fortes, tudo é tão forte. Como é que não sabemos? Como é que não conhecemos? Há pouco falou-se do sonho de Samora Machel relativamente à língua portuguesa. Ele teve o sonho do Instituto de Fotografia Moçambicano, reunir imagens. E vimos que aquilo. Ele já tem um espólio de imagens incrível. Aquele país, durante aquele período. Num período difícil de guerra interna, completamente estruturante, né, soube cuidar dessa imagem, fez imagem, criou imagem de si, que ainda não foi revelada. Nós estivemos lá, vimos o trabalho de documento, vimos o trabalho de uma quantidade de fotógrafos moçambicanos, como é que nós desconhecemos? Aliás, o trabalho da Moira Fujá está aqui precisamente porque sublinha isso. Sendo Mira um espaço, também não podia continuar com isso. Sabendo de nós que há esta falha, todos nós, não é? Somos todos nós. A professora Gantina Monteiro, que conheci enquanto professora, e sempre reclamou isso, e mesmo nas suas exposições, não é? É o antes e o agora. E se não fizermos, são os próximos tempos. E neste caso que estou a falar, há imagens criadas, realizadas. Por fotógrafos, por artistas plásticos, há todo um conjunto de jovens investigadores, não é? Mas tudo isso tem que ser partilhado. O José Gilles escrito, não é? Tem que ser escrito, temos que pensar com isso. Que
Deixa-me fazer uma coisa. A Moira estava aqui para eu explicar uma coisa, que é, nós não podemos encarar mais, nem Moçambique, nem África, de uma forma paternalista. Pronto, não podemos encarar mais sobre essa forma. Exatamente. A Moira estava a chamar a atenção para isso. E isso é verdade. Mas também, vocês são bem-vindos. Mas também, eu também, sempre que estive em Moçambique ou em África, e eu vou frequentemente à África, passei o último ano praticamente em África, vou agora no mês que vem para a África, quer dizer, eu vou sempre, eu quando vou para, por exemplo, agora vou para a Guiné, vou sempre como português, como, não tenho problema nenhum em ser português, não sei o quê, sou tuga, pronto, acabou, sou tuga. E eles isso respeitam. Acho que o que eles não respeitam é quando nós vamos para lá com conversa de chás, eu já não estou para isso. Eles querem coisas de nós. Eles precisam de nós e nós precisamos deles. Eles precisam de ajuda, precisam de pessoas de formação. Por exemplo, agora vou trabalhar num projeto que é o projeto de instalar postos de saúde em todo o arquipélago de Gerós, que é uma coisa em todo. É pequenismo, que não é possível todo, até porque uma parte dele é desabitada. E outra é evitada as pessoas pouco recomendadas. Mas eles de facto precisam de postos de saúde ali e vão-se lá. E vão ser os portugueses que vão lá mais uma vez dar a sua ajuda. Eu acho que isto nós temos que ir como portugueses, devíamos assumir a nossa. E assumir o nosso know-how, que nós temos um know-how, temos um conhecimento que ninguém tem. Os mapas, todos os levantamentos topográficos da Guiné estão em Portugal, não estão na Guiné. Que é uma coisa. Deixa-me só dizer-te uma coisa. Pegando naquilo que o Vasco disse e que nós somos testemunhas das duas viagens que fizemos a Moçambique, a primeira ficámos em Maputo. Que é, uma coisa é enquanto tu vais, enquanto português, nós, etc. Outra coisa é a presença dos portugueses. Claro. E é chocante a diferença entre a atitude do chamado Instituto Camões e, por exemplo, o Centro Franco-Moçambicano. Nós, da primeira vez que íamos para fazer uma exposição sobre o Douro, a convite do Instituto Camões, aquilo era um protocolo que não se usa. Era o adigo, era o assistente do adigo, era o embaixador. Mas uma coisa extremamente complexa, ainda por cima íamos vestidos assim à normal, não é? Éramos convidados, íamos fazer uma exposição, aquilo era tudo muito entediado, não sabiam se podiam receber, era tudo... É diplomacia. Bom, no Instituto Franco-Moçambicano, ao contrário, eram operacionais. E o logo responsável, quando soube que nós éramos portugueses, íamos fazer uma exposição no Instituto Camões, veio logo acabar, eles conversaram, tocar-te lá, a tomar uma coisa qualquer, como se fosse no Instituto Camões o contínuo, que mesmo assim também era extremamente arrogante. Era tudo, era demais. Desta vez estava um bocadinho melhor. Ah, e o embaixador depois foi à exposição, porquê? Porque os responsáveis do Instituto Franco-Moçambicano foram, Malangatana e eu, o Ricardo Rangel, e portanto ele veio com a excursão, mas não era a intenção. Desta vez nós estivemos outra vez nos dois sítios, pronto, menos protocolo, mas a sentirmos tantas resistências, não sei se o Maia confere, tantos filtros, tantas... Ninguém nos dizia que não, mas aquilo era tudo muito complicado. Íamos ao Instituto Franco-Moçambicano e aquilo é para já. Ora, estas duas atitudes, a mais ainda o Franco-Moçambicano é uma presença ativa, tem eventos todas as semanas, vários eventos muito variados e integrar os moçambicanos mesmo. Aquilo são expressões dos moçambicanos, dos africanos, misturadas com os europeus, sem preconceito, quer para um lado, quer para o outro, porque há preconceitos de ambos os lados. E o que eu senti é que nós sentimos que estávamos muito mais próximos do perfil do franco-moçambicano do que do português. Isto é, se tivermos que escolher, em Maputo, sem dúvida alguma, o franco-moçambicano. Portanto, há algumas perdas que não têm só a ver com o passado, têm a ver com o presente. Tem a ver com o presente. E o certo é que nós não conseguimos
uma parceria e um trabalho conjunto com o Instituto Camões. Ninguém nos bateu com a porta, mas é um patati patatá, uma coisa de tal maneira complexa que a pessoa acaba por se desgastar e desistir. Portanto, é uma forma de estar que até, por comparação com o que se passa aqui em Portugal, está completamente fora de moda. Aquilo não se usa, até um bocadinho para o parolo. Assim, há quem quer e não pode, e é para ser rei quando vai a Deus. E, portanto, eu acho que há... Eu não encontro aqui nada de lastro do passado. Dá-me ideia que às vezes são as forças avançadas, não é? Que avançam mal, ou aqueles que vão, não dão a melhor representação. Então, como a Manuela e o João foram a Moçambique, não vai muita gente com esta atitude, posso dizer. A atitude a procurar, a fazer, este, por exemplo, esta exposição e a outra que eles queriam fazer, muita gente está, como é que eu, desiludida com a forma que as coisas vêm daqui. Porque vem nesta forma, estamos a fazer favor a vocês, não é? Não, Manuela e João não fez isto, não é? Mas as pessoas que eles convidaram, eu estou convencida, disseram, por mais uma destas, que não vai dar nada para nós. Eu penso que se eles tivessem tido experiência, eu estou a falar dos meus colegas, não é? Que não vieram, não organizaram, porque eles queriam trazer outros fotógrafos moçambicanos, pintores, fotógrafos, mas estavam desconfiados. De certeza, estavam desconfiados porque houve muita coisa deste tipo que não resultou, que depois era uma chachada, não era verdadeiro, ou não houve um contrapartido, que pode haver agora, não é? Que está a haver. Acho que sim. Talvez as relações tenham que melhorar, não é? Só para terminar esta conversa, é assim, eu acho que, pura e simplesmente, nós não temos política cultural, nem lá, nem cá. Claro. A questão é essa. Não é que não há política cultural. O nosso poder político acha que a cultura não é importante, quando a cultura é a essência de tudo. E eles acham isso. Infelizmente, conheço alguns membros deste governo e de outros, e eles pensam isso. Não é importante, não há cultura, não, isso não dá dinheiro, isso não sei o quê, isso é uma chatice, são aqueles gajos, os chatos, não sei o quê, os maçadores. É isso, não é mais.